chegamos aqui, Palmeiras e Cerro Porteño. Time mistinho, né, Pepe? Ah, sim, hoje em dia não dá pra falar que é time misto, né? Sim, saiu algumas peças, entraram outras. Aí é uma chance até pro Navarro de tentar mostrar um serviço, né? Porque tem Dudu, Veiga do lado, dos jogadores de qualidade. Mas enfim, o Palmeiras tem o resultado, mas tem que jogar bola. E qual que é o palpite aí? Meu palpite hoje vai ser 4-0. Mas enfim, soberba não da é casa. Soberba, é confiança no time. Vai encher a bexiguinha, Pepe? Você batata, você enche a bexiga para quem desse time do Palmeiras? Eu encho a bexiga? Pra esse no jogo de hoje, Dudu. Vou encher, porque ultimamente não tá cheia. Ó, rapaziada, tô com o Rafael aqui em cima. Rafael, qual que vai ser o placar de jogo hoje? Navarro vai fazer gol? Navarro vai fazer, acho que vai ser 2-0 pro Palmeiras hoje. Os dois pro Navarro ou não? Não. Um vai ser do pênalti do Veiga e o outro vai ser do Veiga. Dois do Veiga. Dois do Veiga. Obrigado, valeu. Até agora. Vencedor!
Pepe, pra finalizar, 5-0 Palmeiras,
Ninguém acertou, né? Você falou quatro. Cara, eu falei quatro, mano. Mas é isso, o time solta um parafuso, começa a jogar bola. Resolveu o problema em, sei lá, em 10 minutos. Não, não que tivesse um problema, mas enfim. 5-0, é, tava mais com o freio de mão puxado, parece que deu uma soltada. Tava, mas mano, valeu pelo gol do Rony, na moral. Que golaço, chupa batata. Criticou o homem agora. É, eu nunca critiquei o Rony, até olha pedi ele caralho, no jogo de hoje. Bom, rapaziada, é isso aí. Deixa o like, ativa o sino, se inscreve no canal. Que agora, Palmeiras e Atlético Mineiro, hein? Agora o bicho vai pegar, hein? Quer mandar um recado pro Turco, o Turco louco? Sua hora vai chegar, Turco. Fica tranquilo. Fica tranquilo que o Abel tá estudando você, tá? É, Turco, fica ligeiro. O Abel já comprou teu livro.